Parece que me sentia com forças e energia. Tarzan, homem macaco. Agarrei no rebuchecho, mesmo direitinho aos queixos, que o peixinho até pulou. Com mais 4 cabeçadas, ficou de patas voltadas, nunca mais se levantou. Com soco, matei leões, crocodilos, tubarões, moscas, baratas e grilos. De manhã, quando acordei, muito assombrado fiquei, tinha um braço nucado. E a cara toda partida e a cama toda torcida, tanto soco errado. A barata de formigas e grilos. Agora é a Florentina! Florentina! Não sei se tu me amas. Essa é o André! O André está cá! É o André! Ela perdeu! O André estava a perder. Eu sei que você me ama. É, ela quer dizer tudo Como você me seduz. E agora a música do Roberto Carlos. Florentina! Oi? E vai aço. Opa, não há hipótese. Tem a foto! Essa é tipo a Não há hipótese. Tem a foto! Foi a maior festa da Pamasquilha.